Morreu no Hospital Márcio Cunha, em Ipatinga, Jordelino Pio da Silva, filho de 30 anos, baleado na cabeça no fim de semana. O autor do crime seria um jovem de 21 anos, enteado da vítima, que não aceitou mais as agressões sofridas pela mãe com o companheiro dela no distrito de Barra Alegre, né? É, nós falamos desse caso aqui no Balanço Geral e a Gisele vai atualizar a informação pra gente aqui, Gisele. Pois é, Nico, foi no início da semana, né, que a gente trouxe esse caso aqui, que segundo a ocorrência policial, a mãe deste rapaz, deste jovem de 21 anos, estaria há 13 anos sofrendo agressões físicas e que no último fim de semana, mais uma agressão. E o jovem de 21 anos teria presenciado aí essa agressão, entrou em conflito com o padrasto dele, que é a vítima, o Jordelino Pio da Silva, filho de 30 anos. Os dois acabaram entrando em uma briga aqui. O jovem estava armado, sacou a arma e efetuou dois tiros que acertaram a cabeça do Jordelino. Ele foi encaminhado no dia, né, para o hospital em estado grave e aí o quadro clínico dele piorou. Ele não resistiu aos ferimentos e acabou falecendo. O rapaz de 21 anos, ele acabou fugindo da cena do crime e ainda não foi localizado pela polícia. Então, essa situação também, né, está sendo investigada. Embora tenha várias informações aí, a polícia ainda não conseguiu localizar o rapaz de 21 anos. Nico. Briga de família, né, Gisele? É isso que é duro, né? Faz uma reunião ali, um churrasco, vai comemorar um fim de semana chegando aí, ó. Aí qualquer discussão, confusão, um vai agredir o outro, vai e atira, é paulada e o pau quebrando. E nós não temos nada com isso não, Gisele, a gente só noticia. Obrigado por sua informação, daqui a pouquinho você tá de volta, você e Rodney Ferreira, a dupla de feras do Vale do Aço.